Spectreman segue Kaz e Mini na esperança de que o simbióide o conduza até sua base secreta. O Dr. Gore envia o Monstro Zero para interceptá-lo. Kaz! Kaz! Essa sua tola paixão por essa terráquea vai arruinar meus planos de conquista. Será que não percebe isso? Ajude Zero! Destrua Spectreman! Sequestro diabólico. Epílogo. Spectreman, não podes vencer o monstro em combate singular. Ele é muito poderoso. Utiliza teus Spectra raios. É a única forma de derrotá-lo. Está morta? Ei! Esperem, procurem o Kenji antes. Mas e a Minnie? Não podemos deixá-la aqui. Bem, eu cuido dela. Vá, vá! Minnie! Minnie! Kenji? Kenji! Onde está você? Vamos procurar por aqui. Vamos! Kenji! Você fez um nobre sacrifício, Kaz Zero. Impediu que Spectreman me descobrisse. Agora posso prosseguir na realização de meus sonhos, conquistando este planeta verde e viçoso. Assim que começar meu reino, restaurarei a grandeza original da Terra. Kaz, espero que tenha aprendido a lição. E ouça, não vou mais tolerar falha alguma daqui em diante. Muito estranho. As amostras contêm elementos que me são desconhecidos. Sim, mas... As minhas análises indicam que certos fatores não são de origem terrestre. E os resultados indicam que estamos lidando com elementos alienígenas. Ah, mas isso ainda é palpável. As provas estão aí. Vamos fazer mais testes para conferir. Aham. Ah, seja bem-vindo. Ah! As amostras estão aí. Eu tinha razão, não é mesmo? Você é impossível. Primeiro você desaparece quando a equipe precisa de você. Depois volta ao escritório num estado lamentável. Isso não é nada profissional. Eu sinto muito, senhor, mas precisava ver o outro. Você é uma gracinha, Kenji, brincando com aquele monstro enquanto eu ia sendo raptada por aquele macaco horroroso. E eu quase morri nessa. Ouça, chefe. Acho que desvendei o mistério.
O que aconteceu hoje indica que há seres de outro planeta agindo entre nós. Aquele macaco. De outro planeta? Eu sei de tudo sobre ele. Chama-se Caras. É verdade. Ai, Kenji, vai começar de novo. Não é hora de brincadeira. Kenji, acabo de tomar uma decisão. Está despedido. Outra vez. Ai, começou de novo a dor de cabeça. Desaparecimentos misteriosos põem a cidade em pânico. Não há sinal das pessoas sumidas. Muito estranho. Será que isso também é obra do Dr. Gore? Se eu pudesse entender como é que funciona aquela mente diabólica. Para que quer seres humanos? Que utilidade teriam para ele? Caras, se eu vou dominar o mundo, preciso conhecer tudo a respeito do comportamento humano. Observe bem os terráqueos e depois relate a mim precisamente o que eles fazem. Cumprirei suas ordens. Espere. Mais uma coisa. Spectreman, meu inimigo, está em algum lugar na Terra. Encontre-o e acabe com ele. Chefe. Estive pensando sobre esses desaparecimentos. Fabuloso, Kenji. Tem um monte de gente pensando neles. E se eu lhe disser que sei por que eles sumiram? Outra ideia brilhante, hein? O senhor me contrata de novo? Vamos lá, que remédio. Me conte essa sua teoria. Quem está por trás de tudo é um tal de Dr. Gore, um mutante proscrito do planeta Epsilon. Você andou vendo muita televisão, então lendo muito gibi. E se fosse verdade? Seria um sequestro realmente diabólico. O Kenji pode estar com a razão. Mas o que é isso? Que absurdo! É o fim da pisada! Isso é absurdo! Quem? Já te pagou, moço, vamos! Ei, Minnie, ei! Planeta foi brincadeira. Não, Minnie, eu falei a sério. Ele fica na constelação de Sagitário. E se localiza no sistema Galiste. Galiste é parecido com o nosso sistema solar. E seu quinto planeta é chamado planeta Epsilon. Aqui está, senhor. Madame. Bom apetite. Obrigada. O que você sabe sobre esse planeta? Bem, não muita coisa. Alguns cientistas dizem que sua civilização é das mais avançadas. Esses humanos idiotas nem desconfiam de mim. Posso me deslocar à vontade. Mas há tantas pessoas, como é que vou descobrir espectro entre elas? Eu nem sei como é a aparência dele. Que missão ingrata. Nós fomos ao cinema, depois fomos dançar e então... Mas que barato. E ninguém me ouviu em casa. Que nada. Falei para todo mundo que ia estudar. Pois meu pai ficaria vigiando se eu dissesse isso. E você ficaria estudando? Ah, sei lá, mas teria que disfarçadinha. Eu vou comer mais um pedaço. Você pensa que tem olhos de raio-x para ler as cartas? É como Spectreman? Como descobriu? Vamos para outra. Vamos lá, viu? Olha, outra vez. Pura sorte, é claro, hein? Quanto foi prejuízo? 15 mangos. Ah, vamos lá, vamos lá.
carta pro Spectreman. Vai lá. Esta manhã, três homens foram atacados por um desconhecido enquanto descansavam. Mas não fala nada de macaco. Um deles foi morto e os outros dois. E o tal do Dr. Gore? Por que brincar? Precisamos detê-los. De outra forma, pessoas inocentes irão sofrer. Olha, Kenji, estamos tão preocupados quanto você. Podemos ajudar a polícia. Ajudando. Somos da equipe antipoluição. E precisamos fazer alguma coisa. Acho que o Kenji tem razão. Vamos. Que tal darmos uma força ao nosso jovem? A polícia terá suas obrigações. E não é de sua conta, rapaz. Ouvi-me, dominantes. Sabeis que Gore mandou caras na cidade raptar pessoas com propósitos desconhecidos. Posso apanhar caras se me transformardes agora. Ainda não, Spectreman. Gore está te procurando na forma humana. Vamos deixar que ele pense que pode te encontrar. É possível que venhamos a descobrir algo importante sobre seus planos. Paciência, meu rapaz. Os dominantes devem ter razão. Mas é difícil ficar aguardando enquanto gente inocente sofre. Se houvesse alguma coisa que eu pudesse fazer. Esses terráqueos parecem bastante felizes. Preciso encontrar Spectreman para me reabilitar junto ao Dr. Gore. Eu, cara, tratado como se fosse criança. Spectreman, onde está você? Não quis assustar ninguém. Ei, mas que barato! Olha aí, parece que um macaco. Que laje chocante! Não ponham as mãos em mim, eu vim do espaço para conquistar a Terra! Oh, mas que tremendo careta, meu! A vida leva pro espaço, Cocotel! Que sarro! Idiotas! Sai de lá! Por que essa pressa, Minnie? Deixa eu ir embora. Você e suas ideias já estão me irritando. Não quero ter mais nada com você daqui pra frente, tá? É, droga. Meu amor. O que houve?
Nada, nada. Mas já que você está aqui, se importaria em me levar para casa, por favor? Suba. É, amizade, vamos lá, amigo. Chama a bebida aqui pro meu amigo. Vai soda? Não, vai pura mesmo. Sim, bebida de homem, né? É isso, velho, já sei a sua. Bebida que se pensa tem que ser pura, né? Vamos lá, velho. Que tal, hein? Não tá subindo, né? Cuidado, veja essa da casa. Cuidado, vai com calma, rapaz. Acho que já passou da conta, hein? Mas depois quem é que vai pagar, né? Calma, calma, desembarma, para, rapaz. Você não é gente boa. Gente, Kenji! Ei! Onde você vai? Aconteceu uma coisa muito importante. E tenho que ir. Kenji! É o fim da picada. Spectreman, transforma-te já. A situação é crítica. Caras está criando confusão na cidade e precisa ser detido. Encontra-o, Spectreman. As ordens! Você já matou muita gente inocente. Sim, e vou matar muitos outros. E você não vai me impedir. Caras fez outra asneira. É um grande idiota. Não merece a minha confiança. Se for capturado, a base secreta vai ser descoberta e meus planos frustrados. Tenho que agir. Lutem! Thank you.
que será que o chefe achou? Não se pode tratar o Kenji como se fosse um cara qualquer. Ah, ele claro. Sabe de muita coisa que ninguém sabe. Ah, experimente conversar com ele. Olha que bonito! Olha ele aí! Vamos tomar uma cerveja. Vamos lá. Enquanto o chefe e sua equipe vão se distrair, o Dr. Gore se prepara para um dia conquistar a Terra. Esteja de prontidão, Spectreman! Contamos com você! Spectreman! Spectreman!